sou, de onde eu vim, do que eu gosto. A curiosidade infinita da criança se aplica a eles mesmos e não é incomum que indaguem os adultos sobre essas questões. A identidade é uma construção e a base fundamental para as estruturas e pilares de sustentação construída na infância. Ter consciência de si, de sua importância, seus gostos, sentimentos, origens, laços, culturas, nacionalidade, são coisas vitais para o desenvolvimento de uma identidade cidadã bem desenvolvida e responsável. Meu nome é Alice Silva, eu tenho 5 anos, eu gosto de brincar de boneca, eu não gosto de tomar injeção. Meu nome é Alice, tenho 5 anos, eu gosto de brincar com boneca e não gosto de comer chuchu. O meu nome é Clara, gosta de brincar. Não gosto de comer. E tenho quantos anos? 5. Oi, meu nome é Davi. Eu gosto de chutar pipa. Não. Quantos anos você tem? Eu tenho 5. O que você gosta de fazer? Eu gosto de chutar futebol. E gosto de chutar pipa. E gosto de que mais? Você não gosta de desenhar? Gosto de desenhar. Meu nome é Davi. Eu gosto de fazer lição. Não gosto de tomar vacina. Tchau. Sua idade? Minha idade é 5 anos. Olá, aqui é o Heitor Gabriel de Oliveira Souza. Eu gosto de Nutella. Eu tenho 5 anos. Mas não gosto de tomar banho. Mas eu tenho que tomar banho. Como é seu nome? Heitor. Qual é o nome da sua mãe? Thaís. E o nome do seu pai? E o pai. O pai do Heitor chama como? Pai Heitor. Não, o Ot? Ot. Como que é o nome do seu irmão? Tem o Arthur. Ah, o Arthur. Heitor, o que você gosta de comer? A batata. Você gosta de comer batata e o que mais? E o bolo. Bolo de quê? O bolo. E o que mais? A coca. Oi, sou João Gabriel. Eu gosto de brincar com meu irmão. Eu não gosto quando meu tio criança me bate. Ela quer saber quantos anos você tem também. Eu tenho 5. Professora, o meu nome é Zoa, só tenho 5 anos. Eu gosto de assistir tele, de jogar, de brincar. O que eu não gosto é de ir pra praia, porque a água da praia é muito suja. Meu nome é Júlia Silva Maforte, eu gosto de brincar e eu não gosto de ir no restaurante com minha mãe. E quantos anos você tem? 5. Eu sou Juliana Vitória Celino Lourado.
5 anos e eu... O que você gosta de fazer? O que eu gosto de fazer é estudar bastante e ficar em casa com minha família. E o que você não gosta? De ficar no escuro. Meu nome é Kemely, tenho 5 anos, gosto de laranja e não gosto de carne. Meu nome é Kimberly. Meu nome é Kimberly, eu tenho 5 anos, eu gosto de brincar de slime, eu gosto de brincar todas as brincadeiras. E do que você não gosta? Não gosto de não gosto de arrumar meu quarto. Meu nome é Lara e eu tenho 5 anos e gosto de brincar de boneca. Eu não gosto de arrumar meu quarto. Meu nome é Lara Estela de Santos Galvão, tenho 5 anos, mas não gosto de frutas, só gosto de doce de leite. Meu nome é Lorenzo, eu tenho 6 anos, eu gosto de videogame e o desenho ator eu não gosto, e é o desenho do ator. Meu nome é Maria Luísa, eu tenho 5 anos, eu gosto de ver desenho e brincar, não gosto de comer feijão. O meu nome é Matheus Nunes, tenho 5 anos, gosto de jogar bola. Eu não gosto da CM da ambulância. Professora, meu nome é Matheus, eu tenho 5 anos, eu gosto de tudo isso. Meu nome é Miguel e eu gosto de brincar. Eu só não gosto de verdura. E eu tenho 5 anos. Meu nome é Pedro, eu tenho 6 anos. Eu gosto de brincar de super-herói e me purê. Meu nome é Poliana, eu tenho 5 anos, eu gosto de brincar com as minhas primas, mas eu não gosto tipo, de arrumar a cama. Oi, tia. O meu nome chama Valentina. Eu tenho 5 anos. Eu gosto de brincar com a minha boneca de casinha. Nem gosto de ninguém me agarrar. Beijo, tia. Tchau. Te amo. A criança tem o seu jeito próprio de compreender o mundo e é partindo de observações e estabelecendo relações com a realidade e com o meio em que ela aprende que se faz a construção de sua identidade. Nesse processo de construção, em busca de sua autonomia, a criança percorre diversos caminhos.